Alô, amigos do Rio em Cena, estamos aqui no Teatro Municipal Carlos Gomes, no centro da cidade, onde está em cartaz o espetáculo O Solo, na verdade, O Amor como Revolução. Aqui ao meu lado, Henrique Vieira, que protagoniza e assina o texto dessa peça. E ele vai falar agora um pouquinho mais com a gente sobre esse projeto no Quem é em Cena. Bom, Henrique, muito prazer receber a gente aqui. Tudo bem? Tudo bem. O Henrique, como eu disse, ele é ator e autor dessa peça e o título já dá uma dica assim, do que é, né? O amor como revolução, não o amor como apenas um sentimento, mas como uma atitude, como uma ferramenta de mudança. Isso. E aí, mudança de, né, de comportamento, de mentalidade, enfim. Sim. Essa é um pouco da proposta. Queria que você me dissesse como surgiu essa proposta, de onde nasceu. Explica um pouquinho pra gente. Eu lancei esse ano o livro O Amor como Revolução, pela Objetiva, e numa conversa com Lázaro Ramos veio a ideia de transformar, ou melhor, de adaptar o livro para a linguagem do teatro, para uma peça. Então, o intuito da peça é o mesmo do livro, falar do amor não como um sentimento ou uma emoção, mas o amor como uma atitude, uma consciência, uma forma de ser no mundo. Desde o universo do cotidiano, das relações mais singelas, que atravessam a família, por exemplo, mas que transborda para uma dimensão pública, um amor que, por exemplo, fica inquieto diante das injustiças do mundo. Então eu criei um personagem que é um caminhante, um narrador. Numa mão ele tem uma semente que simboliza o futuro, na outra ele tem uma mala que são as memórias do passado, e à medida que ele vai contando as histórias, ele vai se transformando nessas personagens, mas tudo criando de maneira muito lúdica e delicada essa dimensão do amor como uma consistência ética, uma atitude profunda diante da vida, que vai desde o universo do cotidiano até uma transformação profunda da sociedade. E tem um pouquinho da sua história desse personagem, dessa peça? Tem muito da minha história. Evidentemente, são memórias da infância, da adolescência, tem um drama muito profundo que atravessa a peça, porque atravessa a minha vida, que é a perda repentina da visão na minha adolescência. Então, a partir dessa perda, a partir dessa dor, a partir dessa fragilidade, o que esse menino aprendeu? Quando o corpo falhou, quando a visão faltou, o que amparou esse menino quando ele percebeu que a vida tem uma margem grande de imprevisibilidade? Esse é o start da peça, o amor cobrindo um menino que se via diante da fragilidade da própria vida. E daí vai se descortinando um amor cada vez mais amplo. Essa aqui é a menor máscara que existe. Porque ela não é feita para esconder. Ela é feita para revelar. Diga o seu nome. Pois é. Um dos alvos, digamos assim, desse amor é a questão desse amor como ferramenta de mudança, de mentalidade, é a questão do racismo, né? Sim. A peça estreando num momento super oportuno, a gente celebrou, né, a homenagem, assim, o dia da consciência negra. Sim. No último dia 20, a peça estreando agora. Como o racismo é abordado aqui nesse espetáculo? Na verdade, esse menino, ele vai descobrir a sua própria negritude, porque o racismo estrutural tira muitas vezes do próprio negro a sua consciência acerca de si, da sua ancestralidade. Então, a peça mostra como o racismo fez com que esse menino não se percebesse como parte do povo negro. Ele não tem a pele mais retinta,
mas ele não é um moreninho. Moreninho é uma categoria que o racismo inventa para a gente não se perceber como parte do povo negro. Então, o racismo é denunciado a partir da própria história desse menino em um determinado momento, quando essa chave vira, quando essa consciência vem e quando ele se percebe parte do povo negro e passa a afirmar isso com muito orgulho e com muita potência. Legal. E o Henrique, além de ator e autor, também é pastor de igreja evangélica. Sim. Isso, né, no mínimo, diferente. Curioso. Curioso. Aí minha pergunta é a seguinte, durante, assim, quando você teve a ideia de escrever a peça, no processo de criação e tudo mais, de ensaios, em algum momento você temeu uma certa resistência por parte de uma parte do público ou por parte de um determinado perfil de espectador, de não vir, de boicotar, enfim, alguma coisa desse tipo? Você chegou a temer algo assim? Na verdade, não fiquei pensando muito nisso. Eu reconheço que existe uma referência evangélica no Brasil hoje, midiática, na política, que é uma referência vergonhosa. Tem aí uma bancada evangélica muito triste, uns tele-evangelistas aí que mais, aquilo parece mais negócio, empreendimento econômico do que a simplicidade do Evangelho de Cristo. Então eu reconheço que existe uma referência evangélica muito perigosa nesse país, mas a minha tradição não tem nada a ver com isso. A minha tradição é de Martin Luther King, de Dom Helder Câmara, de Irmã Dorothy, Francisco de Assis, um cristianismo simples, popular, que afirma que Jesus andou com o povo pobre e com o povo oprimido. Eu tenho essa convicção no meu coração, então eu procuro não ficar pensando nas resistências, eu até procuro interpretá-las, quando as pessoas têm uma resistência por causa de determinadas referências que existem por aí. Mas essas referências não têm a ver com o Evangelho de Jesus. Então eu, quando tenho medo, logo tento esquecer e com muita humildade fazer o meu trabalho. Para encerrar então, Henrique, passar o serviço da peça aqui pro pessoal. Beleza. A peça estreia dia 21 de novembro e vai até dia 15 de dezembro no Teatro Carlos Gomes. Em novembro, quinta, sexta, sábado e domingo. Em dezembro, só sábados e domingos. Quinta, sexta e sábado, 19 horas. Domingo, às 18 horas. esses detalhes todos aí. A gente tá colocando todos esses detalhes na tarde aqui para o pessoal conferir com calma. E tem página no Instagram, O Amor Como Revolução. Bacana. Muito obrigado, Henrique, pelo papo, excelente conversa. Muito obrigado, sucesso. E eu deixo também meu recado final para vocês seguirem a gente nas redes sociais, Facebook, Instagram, e também se inscreverem na Rio em Cena TV, que é o nosso canal no YouTube, onde você assiste essa e outras entrevistas também. É isso, a gente fica por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.